Olha que lindo paisagem. Eu estou aqui de novo, Cachaçaria Santo Tomé, no Socorro.
Olha que lindo paisagem. Por que que aqui quando vai? Chegamos aqui no Socorro. Vídeo de hoje vou terminar por aqui. Quem gostou do vídeo, por favor, não esqueça de inscrever no canal e curtir e deixe seu comentário, por favor. Então, até semana que vem. Tchau. Muito obrigado.